Zé demais de Bordendo. Ela tem cabeça, pescoço, meio corpo. Lá para fora, Dalbert for Jack na segunda colocação. Black Caviar correndo em terceiro. Rock Classic correndo em quarto. Na quinta colocação, Sound Journey. Última colocação, Gorg Hallerlia. Na ponta, Zed Knight, Black Caviar com Luke Nolly. Sem se mexer, avança para fora. E vai tentar a primeira colocação ao contornar a curva do Charles Stake, versão 2012. Na prova de grupo 2, entraram pela reta final. Black Caviar, Luke Nolly, Socha Polo Base. Ela vai tirando 2 e 3 e 4. Por dentro, Zed Knight corre na segunda colocação. Dalbert for Jack em terceiro. Cruza uma faixa final. Black Caviar, muito fácil em primeiro. Segunda colocação para Zed Knight, terceiro. Colocação para a competidora a Dalbert for Jack. Na quarta colocação ficou a Classic. Depois em quinto Sound Journey. Última colocação Hallelujah. Vitória para uma prima castanha australiana. Uma égua fenomenal essa Black Caviar. Aí o seu treinador Peter Moody. Uma fêmea castanha australiana. Vira de Bell Spirit na Helsinki por Desert Sun. Na criação de Rick Jameson. A proprietária da família Madden e da família Taylor. E também de Warner de Bloodstock. Treinando para Peter Moody, Jockey Luke Nolly, tempo minuto 09:44 para os 1.200 metros e fora de Mount Valley, na Austrália. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.